Eu sou Ana Paula, eu estou na universidade desde 2016 e eu sou assistente de administração. Eu trabalho na diretoria de avaliação institucional. A gente dá suporte a toda a instituição, às coordenações de curso, nos processos de avaliação que são legalmente instituídos pelo MEC e pelo INEP. Né? A UFJF sempre foi meu sonho. Antes de vir para cá, eu já fui do CTU, o antigo Colégio Técnico Universitário, né? Hoje é IFET. Ele era vinculado à universidade, então eu fui aluna do CTU de informática. Em 2003, eu consegui vir para a UFJF fazer comunicação e eu fui da segunda turma do PISME. O PISME estava começando na época, então eu fiz o PISME, passei, fiquei aqui até 2007. Aproveitei todas as bolsas que me passaram, que eu pude trabalhar, entendeu? Conheci muita coisa do meu campo. Todos os dias eu venho feliz para trabalhar, porque eu acho lindo esse campus. Eu gosto muito da equipe com quem eu trabalho, né? Eu admiro muitas pessoas com quem eu trabalho, eu vejo muitos profissionais. E a dinâmica do trabalho é muito boa, né? Além disso, eu estou numa área hoje que eu acho essencial, fundamental. E ela requer, tem desafios que a gente faz de tudo para cumprir, faz de tudo para atingir ao máximo, né, do que a gente pode oferecer. A gente tem uma equipe de trabalho muito interessante. Ainda que aqui na reitoria tenham salas separadas, a gente tem uma integração tanto nas atividades institucionais quanto fora. A gente tem, a gente consegue fazer aqui doações, a gente faz campanhas para doações para instituições da cidade. A gente consegue ultrapassar um pouco os limites das nossas salas, e não só para a gente manter um ambiente agradável e produtivo, como também para fora. A gente está aqui para servir, servidor, eu sirvo, no sentido de facilitar, ajudar. Então eu estou aqui para quem precisar de mim, o que eu puder fazer, eu estar à disposição.